Olá, boa tarde. Interrompemos a programação para transmitir ao vivo o lançamento do programa Brasil Mais Produtivo. A cerimônia começa neste momento. Acompanhe. Senhoras e senhores, boa tarde. Tem início o lançamento do programa Brasil Mais Produtivo, uma realização do Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, em parceria com o Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, a Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos, a Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial e apoio do SEBRAE e do BNDES. Neste momento, teremos a exibição de vídeo institucional. Das empresas participantes em pelo menos 20%. Empresas que tenham de 11 a 200 funcionários, organizadas em arranjos produtivos locais, vão contar com 120 horas de consultoria de especialistas do SENAI. Com modificações rápidas e de baixo custo, essas indústrias vão aprender como reduzir os desperdícios que emperram o avanço da sua produtividade. O projeto já foi testado em 18 empresas e provou que investir em produtividade é fundamental para fortalecer a indústria. As empresas aperfeiçoaram seus processos, ganharam em qualidade e o retorno financeiro chegou, em alguns casos, a 108 vezes o valor investido. Agora, o programa vai para o país inteiro, reunindo parceiros estratégicos comprometidos com o crescimento da indústria nacional. Esse é o Brasil mais produtivo, promovendo a competitividade da indústria brasileira. Convidamos ao palco para dar as boas-vindas e apresentar o programa Brasil Mais Produtivo, o senhor secretário de Desenvolvimento e Competitividade Industrial do Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, senhor Carlos Gadelha. Gostaria de dar aqui as boas-vindas a todos os presentes, a esse trabalho coletivo, à equipe que participou desse trabalho coletivo de diversas instituições, e é um momento, acho que, de muita alegria para todos nós. Queria saudar o ministro Armando Monteiro, grande inspirador e líder desta iniciativa, o presidente Robson Braga, essa parceria da CNI com o MEDI, que foi decisiva para esse programa, o ministro Miguel Rosseto, que mostra que a competência, a articulação entre as empresas e o trabalho marcam a diferença numa estratégia de competitividade nacional, o presidente do diretor-presidente do SEBRAE, Guilherme Afif Domingos, participante também importante nessa estratégia, como eu teria oportunidade de comentar, e o presidente do BNDES, Luciano Coutinho, além do governador Wellington Dias, que também marca este programa como uma ação federativa que envolve o governo federal, os estados e municípios. Nesse tempo que tenho, vou apresentar apenas as bases constitutivas desse programa, que considero um momento único de uma trajetória mais abrangente. A primeira premissa e base que eu queria enfatizar é que há uma percepção que existe espaço concreto para ganhos de produtividade nos processos produtivos das empresas. A questão da produtividade é uma questão central no contexto nacional e existe espaço para que se possa avançar. E mais do que isso, existe espaço para que se possa avançar com soluções rápidas, de baixo custo e de alto impacto. Uma das questões centrais que nós pensamos nessa articulação do programa, sempre em parceria com a CNI, com o SENAI, no momento inicial, que depois se ampliou para um conjunto de instituições, como eu teria oportunidade de falar, foi que nós não vamos inventar a roda. A ideia
partir de metodologias testadas, conhecidas, mensuráveis, para que a gente possa avançar. Nesse sentido, se adotou inicialmente a base da manufatura enxuta, particularmente aplicada às pequenas e médias empresas em atividades que têm alta empregabilidade. Avançando desta base, se promoveu uma verdadeira convergência metodológica, que eu queria destacar dois aspectos centrais dessa convergência metodológica. A primeira foi a entrada, de modo importante, da questão e da dimensão das exportações. Ou seja, as exportações hoje entraram no radar das empresas brasileiras e elas entraram no radar desta metodologia e dessa abordagem que visa a produtividade. Uma segunda avanço que foi possível obter foi a gente aproveitar os ganhos da cooperação e da aglomeração produtiva nos territórios. O Brasil ele tem um país continental e a gente tem verdadeiras aglomerações produtivas que representam ganhos de cooperação únicos. Muitas pequenas e médias empresas sozinhas não têm nenhuma condição de chegar ao mercado internacional. Cooperando para enfrentar as barreiras regulatórias, as barreiras da qualidade, as barreiras tecnológicas, da qualificação profissional, elas têm chance de crescer, competir e aumentar sua presença no mercado interno e no mercado internacional. Nesses arranjos produtivos, além das 3 mil empresas, elas estão presentes em mais de 70 arranjos produtivos, precisamente 77. Participam desses arranjos 32 mil empresas. Então, a ideia é que a gente vai ter um efeito de emulação, onde 3 mil vão virar 30 mil, e onde 30 mil pode virar muito mais. Então, há uma perspectiva que se calca no território brasileiro, mas aborda todos os estados. Eu queria aqui destacar, governador, que se calca em todos os estados da região Sudeste, Sul, Norte, Nordeste e Centro-Oeste. Inclusive, há uma distribuição do apoio em relação ao programa, muito mais próximo da distribuição da população do que da distribuição do PIB, onde se coloca que a questão regional e do desenvolvimento territorial é uma oportunidade de desenvolvimento e não apenas é uma limitação, como muitas vezes se coloca a questão. Também queria destacar, até por essa articulação entre o setor produtivo e o setor do trabalho, os trabalhadores, que a gente conseguiu isso aqui também numa parceria interna com a Secretaria de Inovação, que eu queria dar esse destaque, que se acoplasse ao programa, o programa Pronatec, inclusive envolvendo o Ministério da Educação. Ou seja, é uma saída de produtividade com qualificação do trabalho e não com a sua desqualificação. Ou seja, é uma saída positiva da produtividade para a competitividade. A outra característica importante é que este programa, um programa de curto prazo, baixo custo e alto impacto, ele é passível de monitoramento e avaliação. O monitoramento e avaliação ele pode ser rápido, transparente, com indicadores precisos que permitem a gente avaliar quase que em tempo real, os seus resultados, inclusive tomando medidas para que a gente possa corrigir rumos e chegar no objetivo maior do aumento da produtividade, da competitividade. Uma característica final que eu gostaria de enfatizar é a perspectiva de atuação transversal e sistêmica deste programa e da perspectiva que se está trabalhando com foco na produtividade. Cada modalidade de atuação e de intervenção do governo, ele impacta diferentemente na estrutura produtiva. Se trabalharmos no campo da regulação, tem setores que são intensivos em regulação, que é decisiva para a sua competitividade. No campo da inovação, outros setores. Neste campo da manufatura enxuta, os setores são decorrentes da metodologia e da estratégia, não são escolhas feitas a priori. Isto aqui é muito importante também dizer, como um marco decisivo da abordagem que foi adotada. Por fim, eu queria destacar, e não apenas, ministro, como elemento de retórica ou elemento formal, mas que este programa ele incorporou um modelo de governança que talvez seja exemplar para as políticas de desenvolvimento industrial do país. Ele começa com uma forte articulação com o setor produtivo, uma parceria MDIC-CNI na própria concepção e na própria delimitação do escopo do programa. Houve de imediato o envolvimento do sistema MDIC de modo muito proativo.
secretarias, a BDI, a PEX, BNDES, vamos avançar com o INPI, com o Inmetro, numa ação de braços dados em prol desse programa. Eu vou dar aqui um exemplo, sem pegar aqui a dimensão do professor Luciano Coutinho. O contato com o BNDES, ele gerou resultado em um telefonema e em uma reunião. O BNDES colocou à disposição 3 linhas de crédito para apoiar as empresas e arranjos produtivos nas melhores condições disponíveis no banco. Só para dar um exemplo. Também a participação do Sistema S. Né, iniciou com o Senai e logo o Sebrae entrou também na parceria desse programa, mostrando toda a potência que é a gente trabalhar em conjunto. A partir do enfoque da manufatura enxuta, uma série de atividades envolvendo design, qualidade, preparação da estrutura produtiva vão poder ser apoiadas. Também quero destacar a estrutura de governança local, que o monitoramento desse programa também será feito em âmbito local. As federações das indústrias vão participar no acompanhamento dos critérios de seleção, da avaliação das empresas e da avaliação dos resultados e das melhorias futuras. As instâncias locais também que participam dos nossos arranjos produtivos, como eu falei, mais de 77, e os trabalhadores que participam desses arranjos produtivos. Por fim, eu queria falar, ministro, que houve uma alta produtividade nessa parceria. A gente começou talvez dando um exemplo da produtividade, pela produtividade da parceria. O grau de resposta das instituições envolvidas, a rapidez com que responderam ao chamado, eu acho que representa um exemplo de política pública para o desenvolvimento industrial. Um exemplo focado no resultado, mas um exemplo também com significado que ele pode constituir um passo de uma estratégia mais abrangente, mais ampla, de uma política industrial calcada na produtividade. Eu, nesse tempo, era o que eu poderia falar para todos os senhores, e eu acho que dá um pouco a dimensão da construção institucional que mapeou e norteou toda essa iniciativa. Muito obrigado a todos. Senhoras e senhores, convidamos para seu pronunciamento o senhor presidente do SEBRAE, Guilherme Afif Domingos. Muito obrigado. Uma boa tarde a todos e a todas. Meu querido amigo e excelentíssimo ministro do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, MIDIC, Armando Monteiro. Quero saudar também a outro querido amigo, nosso companheiro, ministro de Estado do Trabalho e Previdência Social, Miguel Rosseto. Saudar o presidente da Confederação Nacional da Indústria e presidente do Conselho Deliberativo Nacional do SEBRAE, também meu querido amigo Robson Braga de Andrade, ao querido amigo Luciano Coutinho, presidente do Banco Nacional de Desenvolvimento, BNDES, e o nosso governador do estado do Piauí, também querido amigo Wellington Dias, nosso grande parceiro lá no Piauí. Eu queria saudar a todos os membros do MIDIC, a todas as secretarias que se envolveram neste processo, bem como a toda a nossa equipe do SEBRAE, bem envolvida e dedicada, e saúdo através da doutora Heloísa, nossa companheira, que vai participar dos trabalhos na parte da tarde. E quero dizer da importância para nós do SEBRAE de trabalhar nesta parceria. Serão 3 mil empresas atingidas. Dessas, 2 mil são do segmento da micro e da pequena empresa, distribuídos em 77 territórios industriais, dos quais o SEBRAE já participa, já faz parte. Portanto, a nossa participação, vamos dizer no jargão popular, a gente já entra jogando.
exatamente porque já há um afinamento com a filosofia, especialmente pelo nosso Sebrae Tech, né, que é um dos principais programas e que mobiliza grande parcela desses recursos. E falar da produtividade dentro da empresa é o nosso grande desafio. Agora, não basta só isso. Um dos grandes problemas da produtividade da empresa está fora da empresa. Está no ambiente de negócios. E daí, esse trabalho que faremos nos dará a oportunidade de um excelente diagnóstico das barreiras fora da fábrica. E nós sabemos quais são, principalmente os da burocracia, de uma carga tributária irracional que nós temos no país e que, dentro do Simples, nós estamos procurando desbravar esses caminhos. O Simples já é uma grande conquista, mas que a cada ano, e Armando participou conosco, né, enquanto no Senado, do processo do aperfeiçoamento do Simples, que se encontra agora no Senado com uma nova modificação, que é a construção do projeto Crescer Sem Medo. Porque o projeto do Simples, mesmo dentro da sua facilidade, ele cria obstáculos para o crescimento da empresa, que acaba querendo crescer como caranguejo, de medo de passar de uma faixa inferior para uma faixa superior. E isso mata qualquer luta de produtividade. Perde a eficácia no seu desenvolvimento. Ela tem efetivamente medo de crescer. E esse projeto está agora no Senado, e eu, saindo daqui, ainda continuo discutindo na Fazenda, para que a gente possa substituir os degraus por uma rampa muito mais suave, criando o sistema da progressividade do imposto, que quando você passa de uma faixa para outra, você só paga sobre a diferença. No anterior, continua pagando o mesmo. Isso tira o medo de crescer de um segmento deste programa que nós vamos representar aí quase 66%, 2 mil de 3 mil empresas, que terão impacto direto com uma mudança de política tributária mais amigável para a empresa. O desafio do comércio exterior. Essas empresas têm capacidade, sim, de ir para o comércio exterior. Só que a globalização não chegou para os pequenos. Globalização é coisa de empresa grande. E nós temos agora um desafio juntos. O segmento de pequena empresa, junto com o MIDIC, junto com todo o segmento do MIDIC, já temos conversado com o Barione, inclusive, a respeito, de nós eliminarmos as barreiras alfandegárias e partimos com uma ideia audaciosa de criar um verdadeiro livre mercado de pequenas empresas. Essas são livres, sem as amarras das cotas e das discussões de cotas que presidem o Mercosul, por exemplo. Por que não partimos com uma ideia de livre mercado com entrega ponto a ponto com o operador logístico internacional que já faça todo o trabalho e que permita este encontro? Começando aqui com os países da América Latina, por que não? O câmbio nos é favorável hoje. A busca de produtividade nos dá competitividade. A melhoria da administração interna da empresa nos dá força para isso. Portanto, nós vamos começar um verdadeiro mutirão no processo de recuperação da competitividade da indústria brasileira, com um foco muito especial na micro e na pequena empresa. Daí a importância e desta parceria do Sebrae com os demais segmentos. Contem integralmente com o nosso apoio, e não só o apoio, com o entusiasmo de trabalhar dentro deste projeto. Muito obrigado. Convidamos para seu pronunciamento o senhor presidente do Banco Nacional para Desenvolvimento Econômico e Social,
Luciano Coutinho. Muito boa tarde a todos, todas, excelentíssimo ministro Armando Monteiro, ministro, ministro Miguel Rosseto, trabalho, nosso presidente da CNI, Robson Andrade, parceiro Guilherme Afif do SEBRAE, nosso querido governador Wellington Dias, todas as autoridades aqui presentes e lideranças empresariais. Eu vejo aqui principais entidades, aqui a BIMAC, a BIA, a BIT, a BINE, Eletros, a Bicalçado, sei lá, tem um setor aqui, privado aqui, Anfávia, todo representado, demais parceiros do sistema MIDIC, nosso presidente do Conselho, Fernando Furlan, diretores do BNDES, lideranças empresariais, Carlos Gadelha. Eu serei muito breve, porque o nosso entusiasmo pelo projeto automático e firme, porque ele coincide com um conjunto de ações, né, que vêm sendo estimuladas e inspiradas pelo ministro dentro do Programa Nacional de Exportação e dentro da sua preocupação de apoio à pequena empresa. O ministro tem sempre nos orientado a olhar os arranjos produtivos, olhar a pequena empresa e construir as oportunidades de exportação. Nós temos, de fato, uma grande oportunidade de recuperar o market share da exportação de manufaturas no Brasil, não é? Que já tivemos no passado não tão longínquo, e nessa oportunidade, com a taxa de câmbio muito mais estimulante, a reconstrução, como foi muito bem descrito aqui pelo ministro Afif, das bases sistêmicas da competitividade a partir do tecido de pequenas empresas, é uma iniciativa essencial. E essa iniciativa está muito bem desenhada pela Secretaria de Desenvolvimento da Produção, porque ela dá um tratamento metodológico mais adequado, que é olhar os arranjos produtivos subregionais, locais, nos estados, mobilizar as forças nas cadeias de produção e, certamente, o papel das empresas âncoras, das empresas exportadoras, na mobilização dessas empresas vai ser importante, assim como a possibilidade de estimular pequenas empresas a ingressarem no comércio exterior. E aqui a ponta de suporte da Apex é outro mecanismo fundamental. Então, nós vamos unir forças, o banco estará automaticamente credenciando todas as empresas do programa que estiverem sendo selecionadas para três linhas de crédito. Uma que é o BNDES, Micro Pequena Empresa Inovadora, que é uma linha que tem as melhores condições, né, para exatamente o processo de absorção de inovações, que não necessariamente significa reequipamento, mas significa mudança do layout de produção, racionalização de processos, melhoria de qualidade e produtividade dos trabalhadores. Então, há aqui um casamento direto com os objetivos desse programa. O segundo é um programa que é a Micro e Pequena Empresa Exportadora, que é uma das iniciativas dentro do Plano Nacional de Exportação. E eu, logo que tiver oportunidade, estarei aqui despachando com o nosso ministro Armando Monteiro um passo a mais na melhoria das condições para a exportação nas linhas de pré-embarque, dentre as quais
a micro e pequena empresa terá o tratamento mais favorecido. E, finalmente, o cartão BNDES, que é uma grande ferramenta para a pequena empresa, reconhecida, e que nós sempre podemos aperfeiçoar. O cartão já é um mecanismo que permite a compra de serviços tecnológicos, a compra de serviços de engenharia, a utilização na racionalização de processos, através do treinamento. Ou seja, o cartão é hoje uma ferramenta que permite à empresa utilizar treinamentos, serviços, além, obviamente, também da aquisição de pequenos equipamentos, softwares, etc. Então, é uma conjugação de esforços, ministro, secretários, estaremos plenamente alinhados a essa iniciativa altamente meritória, que vai ajudar a construir de baixo para cima, da pequena empresa, do arranjo produtivo, um tecido industrial mais eficiente. Muito obrigado. Fará uso da palavra neste momento Sua Excelência, o Excelentíssimo Senhor Ministro de Estado do Trabalho e Previdência Social, Miguel Rosseto. Boa tarde a todos os senhores e as senhoras. Uma saudação muito carinhosa, respeitosa ao ministro Armando Monteiro, colega, toda a equipe do MIDIC. Uma saudação ao governador do Piauí, companheiro Wellington Dias, ao ministro interino do Turismo, Alberto Alves, que está aqui conosco, ao secretário executivo do MPOG, Francisco Gaetani, que está aqui conosco. Uma saudação ao presidente da Confederação da Indústria, Robson Braga Andrade, toda a representação empresarial presente nesse ato, presidente do BNDES, Luciano Coutinho, todos os colegas das demais instituições federais, estaduais, de fomento, desenvolvimento que estão aqui nesta atividade, presidente Guilherme Afif, amigo, presidente do SEBRAE, todos os demais lideranças presentes nessa atividade e que representam, em grande parte, a indústria brasileira e as instituições do Estado responsáveis por esse diálogo, por essas políticas públicas. A minha presença aqui, ela tem duas, três razões muito objetivas. A primeira delas é prestigiar e apoiar essa liderança importante que o ministro Eduardo Monteiro Armando Monteiro tem feito, realizado, num momento extremamente importante para o país. Portanto, é um reconhecimento, ministro Armando Monteiro, da sua liderança, da sua dedicação em qualificar a economia brasileira, em especial a indústria brasileira. E a segunda razão ligada a essa é não só uma experiência pessoal, enquanto governo do Estado do Rio Grande do Sul, e do reconhecimento da profunda qualidade deste programa, o Brasil Mais Produtivo. Esta ideia apresentada pelo secretário Gadelha de estender tecnologia de gestão, tecnologia de processo, para essa imensa maioria de pequenas e médias empresas da indústria de transformação, ela cria uma condição de buscar uma padronização maior na capacidade tecnológica, na capacidade produtiva da indústria brasileira. E o resultado disso é mais trabalho, mais emprego. Essa é a razão fundamental da minha presença aqui. Nós tivemos, ao longo dos últimos anos, uma experiência muito positiva de expansão da renda, do emprego, da economia brasileira. A indústria de transformação teve um papel fundamental em aproveitar este ambiente, liderar e construir esse ambiente positivo, o ministro Armando. Foram mais de 3 milhões e 600 mil postos de trabalho gerados ao longo desses últimos 10, 13 anos, experiência nacional, mas tivemos um ano de 2015 muito difícil em particular. E onde, em especial, a indústria da transformação e a indústria da construção civil lideraram um forte padrão de ajuste em relação ao emprego. Daquilo que nós temos, de 1 milhão e 500 mil postos de trabalho que perdemos em 2015, 600 mil na indústria de transformação, 400 mil da indústria da construção civil. Portanto, do 1 milhão e 500 mil postos de trabalho que foram reduzidos no país do ano passado,
600 mil vieram da indústria de transformação. Portanto, iniciativas positivas, inteligentes, claras, que busquem qualificar a nossa economia, a indústria de transformação. Sinalizem a construção de uma economia mais robusta, moderna, uma indústria robusta, moderna, eficiente, produtiva. Evidentemente, é uma economia que tem maior capacidade de responder à oferta de bens e serviços para a sociedade brasileira, gerar excedentes e ofertar empregos e trabalhos com qualidade. Portanto, a presença aqui, ministro Armando Monteiro, sinalizar este reconhecimento, essa estratégia importante para a economia brasileira, para a indústria de transformação, que tem um papel estratégico na difusão de tecnologia e modernização da nossa economia e na oferta de empregos com qualidade. A nação que nós queremos é essa nação aqui anunciada, uma economia forte, moderna, capaz de ofertar trabalho, emprego e renda à sociedade brasileira e abastecer com bens e serviços de qualidade. É isso que nós queremos. A presença do Ministério do Trabalho aqui, ministro Armando, é sinalização do ambiente de cooperação, de reconhecimento e cooperação nesta agenda de desenvolvimento, onde a indústria tem um papel estratégico e central. Seja em relação a todos os instrumentos que nós dispomos, seja em relação a uma agenda regulatória em relação ao mundo do trabalho que estamos desenvolvendo e que queremos cada vez mais qualificar nesse ambiente de diálogo. Construímos, através de um diálogo, instrumentos importantes, como o Programa de Proteção ao Emprego. Hoje, especialmente, a indústria, são quase 60 mil trabalhadores protegidos, e trabalhadores e as empresas protegidas. E queremos sinalizar este ambiente de cooperação, de diálogo permanente, para que o nosso país retome aqueles momentos que nós já fomos capazes de construir. Momentos de expansão econômica, momentos de expansão de cidadania, momentos de expansão da nossa presença no mundo de uma forma positiva. Parabéns, ministro Armando Monteiro, a toda a sua equipe, CNI, todos aqueles que compartilharam um programa tão estratégico, tão importante para a indústria, para a economia e para o nosso país. Muito obrigado. Senhoras e senhores, convidamos a fazer uso da palavra a Sua Excelência o governador do Piauí, Wellington Dias. Boa tarde. Eu também gostaria de saudar nosso querido ministro Armando Monteiro. Tive o privilégio de conviver com ele no Senado, nesse período de experiência também que passei por lá, e aprender bastante. Meu querido Robson Braga, da CNI, Luciano Coutinho, ministro Miguel Rosseto, meu querido presidente Guilherme Afif Domingos, em nome de quem, permitam-me saudar aqui todas as autoridades, todos os líderes de micro, pequenas, médias e grandes empresas. Estou aqui primeiro pelo entusiasmo, não só pelo convite do ministro, mas eu acredito que é um passo que pode até ser olhado, puxa, mas com tanta necessidade, nós vamos começar com 50 milhões numa área como essa. Eu diria, não, começou com menos, começou testando 18 empresas, agora 3 mil, mas eu tenho uma convicção que o resultado, pelos dados apresentados dessas 18 empresas, vão nos levar a 30 mil, a 300 mil, a 3 milhões, enfim, em todo o estado. O estado do Piauí é um estado que tem uma característica muito forte do empreendedorismo. Certa vez, o Sebrae Nacional fez uma pesquisa. Qual o estado brasileiro que mais tem empreendedores? E veja a surpresa para muitos que não conheciam. O estado do Piauí, com mais de 18% da sua população economicamente ativa, empreendedor. E, é claro, como sempre, começam os empreendedores a partir da micro, da pequena, alguns já chegaram na média, alguns já chegaram na condição de grandes empresas. Meu querido senador Romano Ferrer, também entusiasta desta área. O que nós estamos lançando aqui é algo fundamental. No nosso caso, nós temos lá experiência que vamos viver nessa área de vestuários, né? E vamos trabalhar em outras áreas. Já dizia aqui ao ministro Armando do interesse que temos nessa forma integrada de trabalhar
com os estados. É claro que temos muitas coisas a fazer. Pessoalmente, tenho dialogado com a presidenta Dilma na necessidade, o ministro Nelson Barbosa, de completarmos a reforma do ICMS. Que, aliás, eu sempre digo aos empreendedores, uma reforma que reduz carga tributária, representando no Brasil, na sua implementação, algo em torno de menos 4 pontos, não é, assim implementado. Então, é algo que eu acho que precisamos trabalhar. E o lado bom é que, nesses últimos meses, chegamos ao entendimento entre os governadores, que permite as condições não só da convalidação de benefícios já conferidos, evitando os riscos por conta da decisão judicial, também garantir as condições reais de entrar em funcionamento o cronograma de redução de carga tributária. Eu acho que, num momento como esse que vivemos, é fundamental uma sinalização nessa direção. Agora, com o dinheiro do repatriamento, começa a partir deste mês a formação do Fundo de Compensação e do Fundo de Desenvolvimento Regional, e acho que tudo isso é fundamental. Mas eu cito aqui, para encerrar, apenas o exemplo de um estado, o meu estado. Nós temos 11 territórios de desenvolvimento, com amplas possibilidades de crescimento econômico, amplas possibilidades. Veja que o Piauí, até 2002, era capaz de produzir uma riqueza anual de 7 bilhões. Fechamos agora 2015 com algo em torno de 34 bilhões. E o nosso desafio é, nos próximos 10 anos, ir para algo como 70, 80 bilhões. Então, isso mostra que há regiões do Brasil que precisam de um passo, de um impulso. E, é claro, no setor especialmente da indústria, mas também outros ramos de atividade, esse apoio à micro, à pequena, à média, ele é decisivo. Então, estamos aqui para apoiar, né, para estar tratando com o conjunto dos governadores, para estarmos juntos, certamente, integradas com os municípios, com o governo federal, na mesma direção. Muito obrigado. Convidamos para seu pronunciamento o senhor presidente da Confederação Nacional da Indústria, Robson Braga de Andrade. Caro ministro de Estado, Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, amigo, líder da indústria, Armando Monteiro Neto, prezado ministro de Estado do Trabalho e Previdência Social, Miguel Rosseto, governador do Estado do Piauí, Wellington Dias, presidente do Banco de Desenvolvimento Econômico Social, Luciano Coutinho, eu gostaria aqui de fazer um cumprimento a todos os presidentes de federação aqui presentes, Zé Carlos Lira, Jorge Corte Real, o Adriano, o Paulo Afonso, o Marcelo, o Alban, todos aqui presentes. Cumprimentar o presidente da Apex, Davi Barione, o presidente do SEBRAE, Guilherme Afif Domingos, o diretor-geral da Delta Frio, que representa aqui a empresa de programa piloto da indústria mais produtiva, o Marcelo Marques, o senador Elmano Ferrer, prazer encontrá-lo todos aqui, os presidentes das associações setoriais da indústria aqui presentes, em grande número. E é com muita satisfação que a CNI e o Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, SENAI, participam dessa cerimônia de lançamento do programa Brasil Mais Produtivo. Permitam-me, inicialmente, fazer uma referência especial ao trabalho que vem sendo levado adiante pelo ministro Armando Monteiro, à frente do Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior. Profundo conhecedor do setor industrial brasileiro, o ministro Armando tem liderado o processo de ampliação das exportações brasileiras, reforçando a presença das empresas nacionais no mercado externo. Acertadamente, Vossa Excelência, ministro Armando, vislumbrou o canal externo como um fator muito importante para apoiar a recuperação da economia brasileira,
especialmente neste momento de crise. Além disso, graças à visão de Vossa Excelência, o Brasil passou a ter uma posição muito mais proativa na área das negociações comerciais e vários avanços foram feitos nesse campo. Recebo o nosso reconhecimento. O lançamento do programa Brasil Mais Produtivo deve ser acrescido ao conjunto de suas realizações. Trata-se de um projeto inovador que tem o mérito de beneficiar as médias e pequenas indústrias com foco na produtividade e na melhora do ambiente empresarial. Diferentemente do que ocorreu nos principais países emergentes, a indústria nacional perdeu competitividade na última década. Temos que reagir. Para tanto, entre outras medidas, é preciso aperfeiçoar a formação dos nossos trabalhadores e avançar na qualidade dos processos produtivos. O aumento da capacidade de competir traz diversos benefícios, entre os quais o crescimento da produção, a geração de mais e melhores postos de trabalho, estímulos aos investimentos e restabelecimento da confiança dos atores econômicos. Obter sucesso em um panorama competitivo depende da habilidade das empresas de produzir com mais eficiência, mais rapidamente e com maior qualidade. Nesse cenário, a elevação da produtividade é um elemento essencial para fortalecer as indústrias e uma das principais exigências para o retorno do crescimento sustentável. A adoção de medidas para tornar as empresas mais produtivas, como propõe o programa, é urgente, especialmente em um momento de retração econômica. O SENAI vai contribuir para a execução do programa, ajudando pequenas e médias empresas a alcançarem ganhos significativos de produtividade por meio da redução de desperdícios. A metodologia já foi testada em 2015 pelo SENAI em um projeto piloto que envolveu 18 empresas de médio porte com faturamento entre R$3,6 milhões e R$20 milhões. A propósito, o projeto Indústria Mais Produtiva foi reconhecido na CNI e foi premiado como a ação mais inovadora do sistema indústria no ano passado. Os méritos são do gerente executivo de política industrial, o economista João Emílio Gonçalves, e de toda a sua equipe. João Emílio está aqui com a gente. Esse projeto da CNI foi apresentado ao Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio, e sua metodologia contribuiu para o lançamento. Esse projeto, no Ministério, ele foi revisto, e o projeto agora vai ser aplicado em larga escala no Brasil. Os resultados que foram alcançados pelo projeto piloto foram expressivos e se concretizaram em um crescimento de 42% na produtividade e uma redução de 21% no custo de produção dessas 18 empresas. A experiência mostrou que é possível mais do que dobrar a produtividade e reduzir as despesas de produção em pouco tempo. Pode-se obter esses ganhos com simples medidas e, mais importante, com baixo custo para as empresas, tendo um retorno financeiro que varia de 8 a 108 vezes superior ao valor investido pelas indústrias. O investimento médio por empreendimento foi de R$18 mil e a ideia era utilizar os recursos humanos e os instrumentos existentes na própria fábrica. Os consultores do projeto analisaram o processo produtivo de cada empresa e buscaram soluções inteligentes, por vezes muito mais simples, para diminuir o desperdício de tempo e materiais, reduzindo consequentemente o custo de produção. Na maioria das indústrias atendidas, havia excesso de estoque, disposição inadequada dos espaços de trabalho, falta de organização de peças e insumos, como ferramentas, e ausência de padronização de cada etapa de montagem.
O aumento da produtividade é uma necessidade de todas as empresas. O projeto mostrou que é possível ter ganhos significativos de maneira rápida e econômica, alcançando um grande número de empresas. No ambiente atual, de fortes restrições fiscais e de reequilíbrio macroeconômico, o Brasil mais produtivo se apresenta como um instrumento realista e eficaz da política industrial. Senhoras e senhores, nesse momento de extrema dificuldade, em que atravessamos um período de paralisia e enfrentamos uma longa recessão, precisamos de medidas efetivas, como o programa lançado hoje, para estimular a recuperação da economia. O Brasil necessita de iniciativas que possibilitem a restauração da confiança. Só assim poderemos voltar a investir, consumir e criar emprego. Só assim poderemos voltar a ter esperança em um futuro melhor. Para nós da CNI, é um grande prazer participar desse programa junto com o Ministério do Desenvolvimento e do Comércio, da Indústria e do Comércio Exterior. Muito obrigado por ter esse projeto junto com o Ministério. Ministro Armando, obrigado. Senhoras e senhores, farei uso da palavra neste instante, Sua Excelência, o excelentíssimo senhor Ministro de Estado do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, Armando Monteiro. Muito boa tarde a todos. Eu quero saudar aqui o nosso companheiro e parceiro dessa iniciativa, o presidente da CNI, Robson Braga de Andrade, nosso companheiro de lutas. Quero saudar o nosso prezado colega de ministério, que tem sido parceiro em todas as iniciativas e com quem nós temos compartilhado esses momentos difíceis em que o processo recessivo traz aí um impacto muito importante no emprego. E quero também cumprimentá-lo pela sua capacidade de diálogo em todas as direções e essa postura invariavelmente cooperativa. Quero saudar o nosso governador do Piauí, com quem pude conviver no Senado Federal, e ele diz que aprendeu, nós é que aprendemos com essa habilidade que ele tem, essa capacidade de articulação, e quero felicitá-lo, inclusive, pelo trabalho que vem realizando nesse contexto difícil, mas o Piauí tem avançado. Quero cumprimentar aqui os nossos parceiros também nesse programa, o professor Luciano Coutinho, presidente do BNDES, o nosso companheiro e companheiro de lutas também, Guilherme Afif Domingos, presidente do SEBRAE Nacional. Quero cumprimentar aqui os parlamentares presentes, me permito fazê-lo saudando o nosso senador Elmano Ferrer, que está aqui também prestigiando esse encontro. Quero cumprimentar o ministro interino do Turismo, Alberto Alves. Quero saudar o secretário executivo do Ministério do Planejamento, Francisco Gaetani. Quero saudar ainda os presidentes de Federação de Indústria, que estão aqui presentes, saudando o nosso companheiro Jorge Corte Real, os companheiros Jorge Corte Real, Zé Carlos Lira, Antônio Ricardo Alba, José Adriano Ribeiro da Silva e o nosso companheiro Marcelo Tomé, que é presidente da Federação de Roraima. Uma saudação também especial aos presidentes das associações setoriais da indústria que estão aqui prestigiando esse encontro. Eu gostaria de nominar a todos, posso cometer alguma omissão, mas vejo aqui o nosso Edmundo Clodes, da ABIA, o Pastoriza, da ABIMAC, quero saudar também Humberto Barbato, da ABINE, o nosso companheiro Lorival Quissula, da Eletros, o Arcuri, o Reginaldo Arcuri, e quero também fazer uma saudação ao companheiro ex-presidente da ABIT, o nosso companheiro Aguinaldo Diniz. Quero saudar aqui os representantes da imprensa, outras autoridades governamentais, uma saudação a todos os empresários que prestigiam esse encontro
E eu gostaria de iniciar essas palavras com um agradecimento à nossa equipe, à equipe do Ministério, e que eu quero cumprimentar através do secretário Carlos Gadelha, que coordenou esse processo. Quero também fazer um reconhecimento aqui aos companheiros do sistema CNI, o João Emílio, o nosso Rafael Luquezzi, que também é diretor do Senai, do Sistema S, que é parceiro importante nesse processo. Quero também cumprimentar todos os demais integrantes da equipe, secretários do Ministério aqui presentes. Eu gostaria de iniciar aqui essa minha fala dizendo que ao longo dessas décadas, talvez duas ou três décadas, nós assistimos no Brasil, em vários momentos, uma discussão sobre se o Brasil deveria ter política industrial. Houve um tempo em que quase predomina uma visão de que bastava oferecer um ambiente macroeconômico equilibrado e, a partir daí, os agentes econômicos que atuassem em função daquilo que pudessem efetivamente fazer. Nesse momento, se desprestigiava a ideia de política industrial. É como se a política industrial significasse, na época, pactuar com a ineficiência, ou ainda reclamar proteção para setores da indústria. E nós sempre entendemos que o Brasil, a exemplo da experiência de muitos países, o Brasil não poderia prescindir de uma política industrial, porque é evidente que, tendo a indústria no centro da estratégia de desenvolvimento do país e considerando o papel fundamental que ela deve exercer, é fundamental uma aliança entre o setor privado e o setor público para elevar a competitividade da economia brasileira. Esse é o sentido de uma política industrial que se conforme às exigências do novo ambiente, ou seja, uma aliança no sentido de promovermos e de elevarmos a competitividade, e não um pacto de proteção ou um pacto que admita a ineficiência. Nesse contexto, felizmente, a partir de 2004, o Brasil gerou várias iniciativas, importantes iniciativas, para que pudéssemos ter uma política industrial estruturada como tal. Tivemos três gerações de políticas que, na realidade, convergiam em grande medida. Tivemos, no início, a PITSE, que era a Política de Desenvolvimento Tecnológico, Indústria e Comércio Exterior. Num segundo momento, a PDP e, ultimamente, o Plano Brasil Maior, que remonta a 2012. Eu acho que o saldo dessas três gerações de políticas, sobre qualquer aspecto, é um saldo positivo. Eu destacaria, por exemplo, que algumas medidas de caráter mais horizontal foram muito importantes no seu contexto. Eu destacaria, por exemplo, toda a política de desoneração de investimentos, e quero destacar que a Confederação Nacional da Indústria exerceu um papel importante à época, por entender que o Brasil não poderia continuar, e infelizmente ainda faz de alguma forma, que essa ideia de tributar o investimento é uma tributação absolutamente inadequada, mas avançamos muito nessa agenda. Podemos dizer, por exemplo, que em relação aos tributos federais, todos os bens de capital estão praticamente desonerados já. E quero destacar a ênfase que foi dada nessa primeira geração de políticas à questão da inovação, e reconheço como marco importante naquela época a lei de inovação e a lei do bem. Portanto, eu destacaria que foram medidas de caráter horizontal muito importantes. A partir daí, dado o contexto internacional, a dinâmica do processo, as políticas industriais foram, por assim dizer, tendo uma dificuldade, é que elas fixaram macrometas que ficaram muito na dependência do processo, vamos dizer, do desempenho macroeconômico. E aí, alguns desajustes terminaram por conspirar contra a consecução daquelas metas que foram definidas, algumas de caráter assim mais ambicioso.
e também, por assim dizer, nos últimos anos, algumas medidas que foram muito importantes para sustentar a produção e o emprego, traduzidas em medidas de desoneração, que foram dadas amplamente a alguns setores, houve por aí uma certa confusão entre o que seriam políticas anticíclicas e políticas industriais. Entendendo como necessárias essas políticas anticíclicas, elas não traduziam uma visão mais estruturante dos desafios que se colocavam diante da indústria e dos desafios do processo de estabilização da atividade e do nível de atividade da indústria. Diante de tudo isso, nós estamos hoje desafiados por viver um contexto extraordinariamente difícil. O Brasil vive um processo de ajuste macroeconômico que não se completou, que tem na dimensão fiscal o seu maior desafio. E aí a pergunta que surge é: como nesse contexto gerar iniciativas na área de política industrial? Esse foi o grande problema que nós tivemos, ou seja, assistir ao longo desse tempo, e isso foi absolutamente necessário, o desmonte de certos incentivos, né, de um amplo repertório de incentivos, inclusive incentivos de caráter financeiro. E aí, a pergunta que se fazia é: em meio a esse forte processo de ajuste, o que é que devemos fazer? É evidente que não podemos recorrer a esse velho repertório. E temos, portanto, que encontrar caminhos, porque a agenda de ajuste macroeconômico não pode nem deve ter um efeito paralisante. Nós temos que gerar iniciativas. E acho que, como aqui já foi sublinhado, o comércio exterior, esse esforço a partir do realinhamento do câmbio, que talvez tenha sido a mais importante medida de política industrial. Hoje, quando me cobram, e as políticas industriais, eu digo: olha, tem algo muito importante, que foi realinhar o câmbio. O câmbio é um preço fundamental, um preço macroeconômico fundamental, e grande parte da perda de posição relativa que a indústria brasileira experimentou nos últimos anos foi decorrente do longo período de apreciação cambial que subtraiu, que comprometeu, que erodiu a competitividade da indústria brasileira. Felizmente, agora, a partir do realinhamento do câmbio, temos sim a esperança de que, mesmo ainda com ineficiências e custos sistêmicos altos, com desequilíbrios que persistem, com um sistema tributário disfuncional, com um ambiente de negócios que ainda está longe de ser o que desejamos, mas mesmo em meio a esse desafio, o realinhamento do câmbio foi algo muito importante para o país. O que é hoje o plano O Brasil Mais Produtivo? Uma iniciativa que nós reconhecemos como limitada, mas que aponta, a meu ver, para uma visão correta, que é a de gerar uma iniciativa que possa produzir resultados. E não há dúvida nenhuma que, ainda que de alcance limitado, atuar na melhoria da produtividade das empresas, ou seja, é a dimensão microeconômica da política industrial. Nós reconhecemos, e o AFIF sublinhou muito isso, que de fora da porta da empresa temos muito o que fazer. É uma agenda densa, complexa, desafiadora, e temos que continuar firmemente a perseguir a melhoria desse ambiente de negócio. Mas reconhecemos que dentro das empresas ainda há um enorme espaço para obter ganhos de produtividade e de eficiência a partir de modelos como esse, modelos de intervenção rápida, de baixo custo, orientados para uma melhoria do processo de gestão, para otimização de processos, obtendo ganhos que são mensuráveis. E essa é uma outra dimensão importante do programa, é poder medir claramente os resultados desse esforço. Custo baixo e um outro aspecto importante. O programa ele alcança todas as regiões do país, todos os arranjos produtivos dos setores que foram aqui selecionados. Então,
Eu prefiro dizer que esse programa é uma semente, é uma iniciativa que pode ser ampliada num prazo razoavelmente curto e que efetivamente responde ou oferece uma contribuição a um desafio importante, que é o de melhorar o padrão de produtividade, especialmente o padrão médio de desempenho da indústria brasileira, que convive ainda com desempenhos modestos e, portanto, há um espaço importante que nós devemos ocupar. Portanto, com essa visão, foi inspirado nessa compreensão, com o reconhecimento das limitações que temos no momento presente, mas com a preocupação de poder oferecer uma contribuição, ainda que nesse cenário adverso, que nós, em parceria com a Confederação Nacional da Indústria, e tomando conhecimento de que havia uma experiência exitosa, nós recorremos então a essa parceria, que precisa incorporar a contribuição de vários outros setores e que eu tenho certeza que representa uma semente importante nesse esforço. Então, eu quero agradecer, portanto, a todos os parceiros, renovar os agradecimentos e o nosso reconhecimento ao esforço de toda a equipe. Muito obrigado a todos. Senhoras e senhores, neste momento, o excelentíssimo senhor ministro Armando Monteiro e os representantes das instituições parceiras do programa Brasil Mais Produtivo são convidados a proceder à assinatura dos acordos de cooperação de execução do programa com o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior. Para assinar pela ABDI, o senhor Miguel Neri. Estamos acompanhando a assinatura de atos do Programa Brasil Mais Produtivo. Pela Apex Brasil, senhor Davi Barione. Que está sendo lançado pelo Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior. E tem como objetivo aumentar em pelo menos 20% a produtividade das pequenas e médias indústrias participantes. A metodologia utilizada é a chamada manufatura enxuta, baseada na redução dos tipos de desperdícios mais comuns no processo produtivo. O Brasil Mais Produtivo é realizado pelo Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, em parceria com o Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos, a Apex Brasil, e a Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial. Pela Confederação Nacional da Indústria, Sr. Robson Braga de Andrade. Além disso, o programa conta com o apoio do Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, o SEBRAE, e o apoio também do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES. Neste momento, o ministro Armando Monteiro convida a todos que participaram da assinatura, aos parceiros, a procederem ao registro oficial deste momento. Até maio, o programa será iniciado todos, em 10 estados um palco para da federação. Fazermos também o registro oficial com os integrantes da mesa de honra. Bahia, Ceará, Pernambuco, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná, Rio de Janeiro, Minas Gerais, São Paulo e Mato Grosso. A meta é implantar as ações do Brasil Mais Produtivo em
todas as unidades da Federação até o final de 2016. A primeira fase do programa, que vai de abril a maio de 2017, abril de 2016, terá um orçamento de 50 milhões de reais, dos quais 25 milhões foram aportados pelo MIDIC. O senhor ministro Armando Monteiro e a outra metade componentes da mesa pelo Senai. Terão de se ausentar por motivo de agenda pessoal. Pedimos a todos que permaneçam em seus lugares para uma nova composição da mesa de honra. Esse foi o lançamento do Programa Brasil Mais Produtivo, coordenado pelo Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, em parceria com a Confederação Nacional da Indústria e o Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial. O programa tem como objetivo aumentar em pelo menos 20% a competitividade e a eficiência dos processos produtivos de 3 mil pequenas e médias indústrias instaladas em todo o país. A metodologia utilizada é a chamada manufatura enxuta, baseada na redução dos 7 tipos de desperdícios mais comuns no processo produtivo. A superprodução, o tempo de espera, o transporte, o excesso de processamento, o inventário, o movimento e defeitos. Entre abril de 2016 e maio de 2017, 3 mil empresas vão ser atendidas por todo o Brasil, por 400 consultores do Instituto Senai de Tecnologia e das unidades do Senai. O investimento por empresa é de R$ 18 mil. O Brasil Mais Produtivo subsidia R$ 15 mil por empresa e cada uma delas entra com a contrapartida de R$ 3 mil, que poderá ser paga com o cartão do BNDES. Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.